Toxina e bruxismo. O que a toxina pode fazer por você? Muitas vezes, quando o paciente tem bruxismo, ele tem uma tensão muscular muito grande e isso pode estar provocando enxaqueca. E às vezes o paciente nem se dá conta que é por causa disso que ele está tendo muitas dores de cabeça. E a toxina pode fazer o relaxamento desses músculos, dando qualidade de vida. Aqui na clínica a gente sugere ainda que o paciente faça uma reabilitação, uma avaliação oral, para a gente conseguir conciliar a toxina com o tratamento de longo prazo, para o paciente ter qualidade de vida a longo prazo.